Luana e William, uma das maiores dádivas da vida é ter alguém ao nosso lado para enxugar as nossas lágrimas quando for preciso. Ou dizer no meio de um abraço, calma, tudo vai ficar bem, estou contigo. Porque um dia você é morada e no outro você é abrigo. É muito lindo o que Deus faz na vida de vocês. E vocês não encantam somente o coração um do outro, mas encantam os nossos corações também. Característica que os define como um casal, você me respondeu: nossa cumplicidade vai além de qualquer dificuldade, porque cuidamos do nosso emocional e espiritual para evoluirmos juntos. E você, Lu, quando eu te perguntei, e você me respondeu: admiro sua determinação, solidariedade e perseverança, além de ser muito brincalhão e de fazer eu me sentir uma mulher muito especial.